Olá, passivo do projeto de extensão Cidadão no Controle, acesso à informação e transparência na administração pública. Ele faz parte do Centro de Ciências Sociais Aplicadas e Educação do Campus 4 da UFPB. Sua área temática é a educação. O objetivo do projeto consiste na transparência ativa e passiva da administração pública municipal, estadual e federal dos municípios da microrregião do litoral norte do estado da Paraíba, os quais fazem parte dos municípios de Baía da Traição, Capim, Cuité de Mamanguape, Curral de Cima, Itapororoca, Jacaraú, Mamanguape, Marcação, Mataraca, Pedro Regis e Rio Tinto, totalizando 11 municípios. Me chamo Tayana Lessa, sou bolsista do projeto e graduanda do curso de Ciências Contábeis. Realizo as atividades do projeto juntamente com a graduanda Suelen Regina, do curso de Ciências Contábeis, tendo como coordenador das ações o professor Dimitri Moranto Vieira e coordenador adjunto José Jaciupe da Silva. Diante do cenário da pandemia do Covid-19, o projeto está fazendo acompanhamento dos portais de transparência a fim de monitorar a execução orçamentária e financeira dos entes públicos, auxiliando dessa forma o acesso à informação pela população e o controle social. Através de planejamento, execução e monitoramento de 4 atividades em formato remoto. Dentre as atividades desenvolvidas, são elaborados pedidos de acesso à informação nos municípios para aferição e divulgação periódica do Índice de Transparência do Litoral Norte, visando auxiliar a população no fornecimento de informações a respeito da transparência pública sobre os gastos públicos que estão sendo direcionados ao combate da Covid-19. Diante do atual cenário, adaptações tiveram que ter sido realizadas para dar continuidade à execução do projeto durante a pandemia em formato remoto, através da utilização de Google Drive, WhatsApp, reuniões pelo Meet e a plataforma de divulgação das pesquisas é os dados obtidos através dos portais de transparência é o Instagram, rede social pelo qual conseguimos atingir nosso público-alvo, que é a população. Bem, os aprendizados obtidos com a realização do projeto, para mim, foi além dos conhecimentos, né, teóricos que contribuem para o meu desenvolvimento acadêmico, foi esse conhecimento da importância do meu papel de cidadã e acompanhar como estão os gastos públicos, seja ele no meu município, no meu estado ou até em nível nacional. Como até o título do projeto remete, Cidadão no Controle. Ou seja, cabe a qualquer pessoa o desenvolvimento desse papel de controle social tão importante, que é o da participação da sociedade no acompanhamento e fiscalização do governo nos gastos públicos. Então, para mim, isso foi primordial e de extrema importância, que contribuiu não só com a minha parte acadêmica, mas na minha parte cidadã, né? Contribuir para a sociedade.